Rapaziada, eu não posso demorar, eu tenho que falar isso rápido. Mano, eu tô todo acabado, mano, não lavei nem o rosto. Gente, eu vou começar esse vídeo super rápido, quase que eu vou fazer uma trollagem. Eu sei que vocês amam trollagem, então eu vou fazer uma trollagem e eu tenho que ser muito rápido. Já eu explico pra vocês, então vamos começar esse vídeo. Salve rapaziada, tudo bem com vocês? Meu nome é Lucas Souza e está começando mais um vídeo pro nosso canal. Roda a vinheta. Desde a primeira vez que eu te vi, eu já sabia que era pra mim. O teu sorriso tirou o meu foco, o meu lado triste agora é feliz. Consegue ser chata e gata ao mesmo tempo. Teu olhar é teu talento, é magia todo tempo. Pensa em ti todo momento, agora eu sei sorrir. Faço por você o que nunca fiz por mim. Que Deus abençoe e nunca chegue ao fim. Gente, tô toda acabada, acabei de acordar, cabelo todo pra cima, nem lavei o rosto. Mas comecei esse vídeo porque a gente adotou um cachorro aqui em casa. A Laysa dormiu aqui e ela gostou muito do cachorro. Então ela tá saindo pra levar o cachorro pra ir fazer xixi, pra ir fazer cocô. Ela foi levar o cachorro pra ir fazer xixi ou cocô, porque a gente tem que levar agora na parte da manhã, senão ele faz isso daqui aqui em casa, senão ele acaba cagando aqui em casa, entendeu? E hoje eu não consegui acordar pra conseguir levar ele, e ela foi levar ele. Então eu resolvi nesse tempo fazer uma trollagem com ela. Então vamos ver se vai dar certo. E a trollagem vai ser o quê? Um monte de gente sabe que um novo aplicativo que tá viralizando é o TikTok. E nesse TikTok tem um cara que ficou muito famoso em fazer vídeos carinhosos, ao mesmo tempo engraçado, eu acho engraçado, que é o Mario. Eu gosto muito desse cara, faz uns vídeos sensacional e o moleque é da hora. E hoje eu vou fazer o vídeo baseado nele, porque o vídeo do TikTok dele, ele fala: oi, Letícia, né? Oi, Letícia, né? E isso eu vou usar ao meu favor, por causa que o nome da minha ex é Letícia. E minha mina fica puta quando eu chamo ela. Teve vídeo no canal que eu já chamei ela de Letícia. Teve vídeo no canal que eu acordei falando o nome dela. Tudo isso, e ela me bateu, eu apanhei. E tenho certeza que ela vai ficar brava, vai ficar puta com esse negócio. E eu vou usar isso ao meu favor. Vamos ver o que, que vai acontecer. Vou pegar um celular, vou atender. Oi, Letícia, né? E vamos ver no que vai dar. Eu vou colocar um short, porque ó... Então vou colocar um short, lavar o rosto, levantar o cabelo rapidão. Vou tentar subir lá na rua, se esconder atrás de um carro pra eu provar pra vocês que ela foi levar o cachorro pra ir fazer cocô e xixi. Então, tá bom? Vamos lá. Olha, rapaziada, onde ela tá com o cachorro. Tô até dando um zoom pra mostrar pra vocês. Eu tô aqui, atrás do carro. Subi aqui rapidão, dei a volta na rua só pra mostrar pra vocês. Então vou voando pra casa pra fazer essa trollagem pra vocês. Tá gravando? Não! Aí, rapaziada, eu coloquei algumas coisas na frente, ó. Vou segurar aqui a câmera, ó. Tem um álcool gel. Fala que ela não viu, vou colocar esse bagulho grandão aqui. Aqui tampa a câmera, então vou colocar bem aqui no canto. Mas vamos lá, gente. Espero que dê certo essa trollagem. Coloquei a câmera em cima da geladeira. Espero que dê certo. A janela tá vindo daqui, então a iluminação tá toda aqui, ó. Dá pra ver meu rosto brilhando, então a iluminação tá vindo tudo daqui. E outra, não liga pra essa bagunça, tá? Tem bagunça aqui, tem bagunça ali, que é a louça. Mas vamos ver se vai dar certo. Espero que ela não consiga ver a câmera. Coloquei um monte de coisa na frente. E outra, que tá muito em cima, então acho que ela não vai conseguir ver. Vamos tentar fazer essa trollagem e vamos lá. Mário, se você estiver vendo essa trollagem, mano, comenta aí embaixo. Fala que você é o Mário aí, pra dar um coraçãozinho e responder você. Ou me chama lá no Instagram, porque eu te chamo no Instagram e você não me responde. Mas vamos lá começar essa trollagem. Oi? Sim. Letícia, né? Que fofo. Vai lá, vai. Deixa eu tirar aqui. Vem cá, deixa eu tirar. Aham, sei. Letícia, né? Ah. Para de me bater, meu, porque tá me batendo. Sei. Não, é porque tá fazendo barulho aqui, desculpa. Que fofa. Quem é? É, tá fazendo barulho. Calma aí, rapidão.
Quem é? É a quem? Para de papinha. Cara. Ah. Vai, tá. Vai. Quem? É. Ah, quem? Isso, é. Se machuca. Tô nem aí. Para de bater com isso, calma. Me dá esse telefone. Para de bater, meu. Deixa eu falar aqui. Me dá esse telefone. Ah, sei. Não, foi... Para! Para! Não, sem bater, calma. Para! Oh, meu Deus. É, tá batendo aqui, não sei por quê. Calma. Não, eu vi. Foi pelo TikTok lá. Não, não, eu vi lá. Você começou a me seguir. Também tô te seguindo. Quem é? Também tô te seguindo. Quem é? Não, da hora. Renegade. É, não, entrei na onda também. Oi. Letícia, né? Me dá o telefone. Não! Já. Deixa eu... Minha orelha. Me dá esse telefone. Desliga. Não, desliga. Aham. Sei. Não, desculpa. Não, pode continuar falando, se liga não. É que ela é assim, do nada, bate ciúmes nela, começa a bater nos outros. Não pode falar com menina no telefone que... Não, eu sei que você é fã do canal. Ó, é fã do canal, meu. Não, eu sei que você é fã do canal. É, eu sei. É, doida. Sim. Com ela, meu. É coisa importante. Calma. Meu, é coisa importante. Calma. Solta aí, eu tô te relando. Aham. Não, sei, os TikTok lá seduzindo, sei. Calma! Para! Oh. Aeita, vai! Vai deitar! Mano, até o cachorro quer me morder. Ai, ele me obedece. Sai! Ai! Tá. Olha aqui, ó. Uhum. Vai que ele te muda. Vem, Vini, vem! Fica. Ó. Oh. É. É, ele, o Mário faz uns vídeos da hora. Eu sigo ele também. Mas foi você que ele falou lá no vídeo? Não? Ah, mas tem o mesmo nome que você, né? Me dá esse telefone. Me dá o telefone. Ó, não, continua na ligação. Mano, ela tá me batendo, você acredita? Mano, é, não tem nada a ver. Não tem nada a ver. É, chata. O baile da primavera? Calma, cara. Que me bateu. É, o baile da primavera, a gente vai junto. Não, é. Ó, para. Sem bater, ó. Sem bater, velho. Para de beliscar, meu. Para. Telefone. Peraí. Letícia, então. É, chata. No caso, você sabe que eu não gosto dessas brincadeiras, né? Você sabe que eu não gosto dessas brincadeiras. Tá doendo. Eu vou começar a brincar com você. Tá doendo. Você não vai gostar. O problema é seu que tá doendo. Tô nem aí. Pera aí. Calma, para de... Eu tô falando pra você, para. Para. Tá doendo. Para. Calma aí, rapidinho.
meu quilis. Quebrou, mas quebrou. Então, gente, eu derrubei o celular dele, aí ele foi lá pro quarto. Porque eu já falei pra ele, eu falei assim, eu não gosto dessas brincadeiras. Porque quando eu brinco dessas coisas com ele e tal, aí ele fala assim, pra eu parar, senão ele vai parar de falar comigo. Aí eu sou a mesma coisa, que eu fico puta. Eu vou tentar ver se ele termina o vídeo comigo, peraí. Sai fora, eu não vou postar não. Gente, ninguém manda você começar com essas brincadeiras. Você sabe que eu não gosto. Você sabe que eu não gosto dessas brincadeiras. Independente. Filho, não é isso. Porque quando eu vou falar do meu ex, você também fica puto comigo. Então você não vem querer fazer bosta, não. Ficar bravo comigo. Porque ninguém mandou você fazer esses negócios comigo. Você sabe que eu não gosto. Da mesma forma que você não gosta quando eu falo do meu ex. Vai, termina seu vídeo. Eu não terminei o vídeo lá, por causa que, tipo, ela deixou cair meu celular, tô conferindo aqui, ó, tô até no WhatsApp falando com a mulher aqui, tô conferindo aqui pra ver se tá pegando, porque ela deixou cair meu celular. E eu, também arranhou todinho, mano, tô todo arranhado, minha orelha tá toda vermelha. Aí eu falei, não, dá pra ficar apanhando mais não, fi. Aí eu fiquei puto e vim pra cá. Aí eu falei pra ela que eu tava gravando, que era uma brincadeira, e ela foi lá pegar a câmera. Mas, não, encerra, acaba o vídeo. Você não vai terminar, não? Então, meus amores, vou me vingar, tá? E se inscreva no canal, ative o sininho se você não é inscrito. Eita, puta. E deixa muito like, muito like, muito like. Se você gostou desse vídeo, comenta lá embaixo uma carinha de risada. Essa daqui, ó. Beijos, e é isso, até o próximo vídeo. Mas enfim, gente. Falou, tchau e fui!